amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Para que estivéssemos aqui, certamente houve a presença de nossos pais em nossa vida. Pode ser que você não tenha convivido com eles, pode ser que você traga marcas de dificuldades de relacionamento, mas é muito importante louvarmos a presença desses sem os quais você não estaria aqui. Então, nossa gratidão aos nossos pais. Inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e, ao expirar, sinta que o seu corpo relaxa totalmente e você pode sentir-se em um belo jardim florido, podendo inclusive perceber o aroma do lugar, a temperatura, a luminosidade. Você pode sentir seus pés sobre a relva macia. Alguém muito especial está ao seu lado. É Jesus. Ele estende os seus braços de luz para você e lhe chama pelo nome. Hoje há um trabalho muito importante a ser feito. Os seus pais, protegidamente, saudavelmente, adentram nesse espaço de luz. E você começa a percebê-los sorridentes. Oh, quanto nós precisamos agradecer aos nossos pais. Mesmo que você traga mágoas ou dificuldades, aproveite essa oportunidade. Veja-os tranquilos, próximos a você. Você, ao lado de Jesus, pode dizer-lhes: obrigada, obrigada pela vida que eu recebi. Eu quero pedir perdão por quaisquer dificuldades relacionais. E também digo que, neste momento, qualquer mágoa que em mim habite está desfeita, em nome de Deus. Eu quero entregar a vocês a energia e a reverência de filho, de filha. Faça isso, entregue uma reverência e junto dela brota uma energia de respeito e gratidão a eles. Agora, eles vão entregar a você, através das energias que lhes brotam das mãos, a vitalidade própria daqueles que deram o corpo a você. Eles vão dar a sua condição de filho, de filha. Vão empoderar você com essa vitalidade da filiação. E através deles, você recebe toda a energia da família, toda a energia que for abençoada, construtora, iluminada, prazerosa, alegre, vem até você. Receba para que você possa ser uma grande representante de todos os antepassados, trazendo paz, trazendo equilíbrio e amor aonde quer que você se encontre. Despeça-se deles, agradecido, agradecida. Abrace Jesus, inspire fundo e retorne com a sua consciência ao aqui e agora. Cuide-se bem e seja feliz.